Olá, Manuquetes! No vídeo de hoje, ignorem a bagunça, ai, feio. No vídeo de hoje, nós vamos fazer um paper squish. Bom, eu vou ensinar como que faz, né? Porque muita gente fica perguntando como que faz. Eu fiz um aqui teste, ó. Eu fiz do TikTok, do símbolo TikTok. E aqui meu TikTok. Se você não me segue no TikTok manu.inha, vai lá, ó. Ele tá fazendo esse barulho porque eu não fechei ele direito. Vou fechar, peraí. Pronto, gente. Agora não tá fazendo mais o barulho. Você quer aprender como que faz? Então vamos lá. Você vai precisar de tesoura. Precisar de durex. Se você não tiver esse durex grandão, pode ser o pequeno, mas o grandão é mais rápido, tá? De fazer. E papel. Gente, posicionei aqui pra vocês verem certinho. Preciso de uma régua também, se você quiser que seu desenho fique, né, mais agradável. Você usa a régua também. Primeiro, a primeira coisa que você vai fazer é desenhar o que você vai querer. Pode fazer qualquer paper squish, tá, gente? No caso aqui é um quadrado que eu vou ter que desenhar e depois o símbolo, né? Vamos lá. Eu vou desenhar, já trago prontinho pra vocês. Gente, fiz aqui a medida do meu quadrado. E o que você vai precisar fazer? Como você vai emendar, você vai ter que fazer da mesma... por exemplo, você vai fazer um bolinho. Você tem que fazer outro bolinho do mesmo tamanho. Porque como são duas faces, você tem que fazer do mesmo tamanho pra emendar. Fica mais fácil de emendar depois, né, gente? Mas você pode fazer desenhos diferentes, igual eu fiz aqui, ó. Gente, ficou assim, ó. Eu vou dobrar assim depois, mas não precisa ficar emendado, tá? Mas é mais fácil. Bom, gente, eu já fiz o meu desenho. Sim, foi um triângulo. Ficou meio torto, mas tudo bem. Vou fazer o símbolo do YouTube, tá? Bom, agora você vai contornar com uma caneta preta. É opcional, se você não quiser também... Não precisa, mas acho que fica com um acabamento mais bonito. Contornado, tá? Então aqui, vou contornar aqui a linha também que separa. E aqui. Tá, gente, ficou assim. E aqui na parte de trás eu vou escrever, né? Manu Cat Team. Aí tá o contrário, mas é Manu Cat Team, tá? Igual fiz aqui no do TikTok, Manuinha. Bom, gente, já pintei aqui um símbolozinho e coloquei aqui, né, o Manuquete Team.
porque são as minhas redes sociais que eu gosto mais. TikTok e o YouTube. Agora vamos aprender o passo de montar, né, gente? Gente, esqueci de falar que precisa de enchimento. Pera aí que eu vou buscar já, mostro pra vocês passo a passo. Gente, vocês vão precisar de enchimento, algodão ou sacolinha plástica. Eu tô usando aqui enchimento. E, gente, se você for usar enchimento ou algodão, você vai fazendo isso daqui, ó, pra ele ficar mais molinho e não ficar aquele paper squish duro, viu, gente? Principalmente em algodão, você desmancha ele bem, pra ele ficar bem fofinho, tá? Bom, agora o que você vai fazer? Você vai pegar a sua fita e vai embrulhar ele, ó. Você já vai entender. Dobra, né, se você fez igual o meu, fez já direto assim, um do lado do outro, pra ficar mais fácil. Você dobra, ou se você fez separado, você põe um em cima do outro, tá? E faz assim, ó. Eu não sei se vocês estão conseguindo ver, mas olha como que eu fiz com a fita. Veio daqui a fita até aqui, ó. E aí você tira da mesa, vai lá e dobra pra trás. E sempre dá um piquitinho assim, ó, aqui, ó. Tá vendo aqui a ponta? Dá um pique pra fazer a dobradura, ó. Não é obrigatório, viu, gente? Você só põe fita mesmo. Ai, fiz errado. Minha tesoura puxou sem querer, quebrou o durex, mas tudo bem. Aí, ó, vai estar assim. Meu Deus, tá dando tudo errado. Mas é assim, viu, gente? Aí você vai, põe aqui e dobra, vai dobrando, entendeu? Aqui no caso deu um pouco errado com a fita, que a fita já tá meio velha, tá? Mas normal. Aí você vem, era pra ficar encapadinho dos dois lados, assim. Ó. Tá vendo? Tá vendo que os dois estão bem protegidinhos? Você vai fazer isso em tudo, tá? Vou fazer só mais uma camada pra vocês ver se vocês entenderam. Essa é a pior parte, sabe, de explicar pra uma pessoa. Ó, vai lá, põe, ó, sobrando, tá vendo como que eu pus? Sobrando e em cima. Foi. Vai, tira da mesa, faz o pique, só que no meu caso não precisa do pique porque não tá sobrando em cima. E vai lá e dobra, ó. E ó, fica um saquinho plastificado, ó. Dá pra ver por causa da luz, ó, o plástico. Tá vendo? Não embrulha tudo, deixa um saquinho pra você pôr o enchimento. Aí você vai pôr o enchimento de pouquinho em pouquinho, né? Também pra não ficar duro, ó. Ó, enfia até lá embaixo pra você conseguir fechar aqui, ó, o topo. Tá vendo? Agora você vai fazer, ó, fechar as duas pontinhas. Pegar a fita. Fazer igual, tá, gente? Eu fiz das outras vezes, só que como vai estar cheinho, vai ser um pouquinho mais difícil de colar na mesa. Mas deu, ó, tá vendo? Aí você não pode deixar o ar entrar, né? Deixar ar entrar, porque senão fica aquele barulho chato, igual no começo do vídeo tava o meu paper squish do TikTok. Vai lá, ó, dobra. Como aqui tá fechando também a ponta, você faz o pique, ó. Faz o pique e aí fica mais fácil. Espera que minha tesoura tá meio cega. Pera aí, gente. Trouxe outra tesoura, ó, e aí você faz o pique aqui pra ele ficar desse jeito, pra você conseguir dobrar, ó. Consegui, tá vendo? E aqui, ó, não tem pique, vou ensinar como faz. Tá vendo aqui essa parte? Você vai e aqui, ó, e fazer. É fácil, gente, não dá muito pra entender, mas
dá pra entender, entendeu? Isso que eu disse? Ó, e tá pronto. Ok. Foi isso, como que faz Paper Squish. Ficou demais, gente. Eu amo Paper Squish. E se você gostou, já deixe o seu like, se inscreva aqui no canal e vai lá no meu TikTok, manu.inha. Foi isso, se vocês querem que eu traga mais Paper Squish pro canal, é só deixar bastante like. Beijos!